Dá de matar Saul. Davi teve a oportunidade de matar Saul. Não vou tocar, apesar das falhas dele. Se é um ungido, se é um ganhador de vidas, o inimigo deu rasteira nele, né? Mas quem sou eu para tocar no ungido do Senhor? Outra coisa, a disciplina é fundamental na vida de qualquer cristão, independente de irmã, de pastor, de cantor, mas deixa isso com o ministério. Deixa isso com o ministério. Deixa isso com a cúpula a quem Deus designou. Você diz assim, mas a cúpula, que cúpula? A cúpula, ser humano, que Deus criou. Olha, Deus chamou Davi, disse que Davi era segundo o coração dele, mas Davi era um homem reto? Davi era um homem sem falha? Não, Davi falhou. Mas ai de nós, se a gente adentrasse no carro de Davi, ia se quebrar, porque foi Deus que escolheu. É isso que eu quero falar para os irmãos. Então, quanto à razão pessoal, que tem que disciplinar, chamado a pessoa de fulano, disse o quê, chamando até de isso aí é não sei o quê, aí chama a pessoa, essa irmã safada, esse irmão cachorro, isso aí, gente, não leva a nada. Não leva a nada. Sabe por quê? Porque tudo está aqui, ó, na mão do Pai. E Ele sabe o porquê. E todas as coisas. Por isso que quando a gente abre a boca para poder falar mal de uma serva ou de um servo, tem que ter muito cuidado. Muito cuidado. Porque pode ser uma razão pessoal. O que tem em nosso meio não é brincadeira. É razão pessoal. Cadê ele? Ele não é santo? Cadê ela? Aí, ó, caiu a capa. Você não tem a visão de reino? Essa é a visão. Essa ótica é uma visão material, carnal, pessoal, do ego, do eu. Mas a visão do reino é diferente. Aleluia. Ih, caramba, a visão do reino é diferente. Deus não quer perder ninguém. Deus não quer perder ninguém. Ainda que você tenha fracassado, Ele não quer te perder. Se vai passar pela disciplina, isso não é problema meu. Se vai pedir perdão, isso não é problema meu. Se não vai pedir perdão, isso não é problema meu. Será que não vamos nunca aprender que cada um dará conta de si a Deus? Quero saber, me parar na praia, o que é que você acha desse caso? Acho nada. Acho nada. Vou tomar água de coco. Vou tomar água de coco gelada e vou correr na praia. Vou correr daqui a pouco. Eu vou comer o meu peixe, pirão de peixe, ao molho de camarão de coco. É, eu vou comer daqui a pouco o meu peixe de coco com camarão. Pronto. Mas você é um homem que dá uma opinião bacana, queria que você falasse, quero não. Eu posso não querer? Eu posso não querer? Disseram, pode? Então, tchau. Tchau, baby. Quero nada. Muito mal sei da minha vida. Eu vou querer saber da vida dos outros. Eu estou aqui para perdoar, para amar o que... Nem me conte. Meu irmão, um irmão chegou para mim e disse, eu quero te pedir perdão, então peça. Aí ele disse, quero te pedir perdão, porque eu... E aí começou a chorar. Me abraçou, está perdoado. Vamos embora para. Não é porque eu quero contar detalhes do que eu pensei do senhor. De conte não, porque detalhe é com Roberto Carlos. Detalhe é com Roberto Carlos. Não conte não. Não conte não. Ok? Chega de arrogância. Chega de estupidez.
É. De sempre achar que o ser humano tem que dar exemplo para a gente. Ele não tem que dar exemplo para tu e eu, não. Tem que dar exemplo para Cristo. É, não adianta. Às vezes, o pecado só é pecado quando se torna notório. E tu acha que é exemplo. Não, isso é muito relativo. Vamos seguir, ó. Vamos seguir. Ok? Segui Elizabeth Fragoso com a gente aqui compartilhando, Ronaldo Augusto, é desse jeito que a gente é. Olha, gente, Veroneide com a gente, Nancy Francisca, Ana Maria, gente simples, gente que fala a mesma língua, Maria Macedo, de Guarulhos, Elizabeth Fragoso com a gente, Magna Paula, Kátia, Wendel, Nildes, Magna, Paula, é aqui, uma gente. Sidney. Então, muitas vezes, a gente quer botar um monte de palavras, de defeito. Olha para si. Olha para a gente mesmo. A gente tem que olhar para a gente. Quando a gente for analisar um caso, aí você fala assim: peraí, primeiro eu vou olhar para mim. Primeiro eu vou olhar para mim. Eu quero ver se eu reúno condições para julgar esse mérito. Tu vai se decepcionar, sabe por quê? Porque pode, tu pode não ter a falha que aquela irmã teve, ou que aquele irmão teve, mas tu tem falha do mesmo jeito. E no reino de Deus não tem pecadinho nem pecadão, né? Ok? Deus sabe por quê. E as almas que se converteram de verdade jamais deixarão a Cristo. Aquele que aceitou Jesus de coração, o oba-oba não, porque já aconteceu tanta coisa na minha vida, eu nunca deixei Jesus por nada, não, e acabou, trancos e barrancos, vai para lá, vem para cá, diz um monte de coisa, faz um inferno, e eu continuo servindo a Cristo. Eu nasci, me converti em 85 para Jesus, e foi de coração, e foi de coração, e espero todos os dias fazer o melhor para Deus. Aliás, tento, estou sempre tentando agradar a Deus. Eu estou sempre tentando que Deus fique comigo. Eu fico tentando que Deus fique comigo.